Natal está montada. Tá uma tarde muito bonita, olha como tá lá fora. O sol, olha só. Deve ser quase 6 horas, olha, o sol já tá se pondo. Mais um Natal, mais um ano. Que seja um ano agradável, que seja um ano diferente, que seja um ano com muita saúde, muita paz. É engraçado como passa rápido, às vezes a gente não dá por isso, né? Corre, corre, corre. Corremos o ano inteiro em busca de algo, em busca do que nos faz bem, em busca do nosso trabalho, em busca das pessoas que a gente gosta. Corremos em busca de momentos felizes, corremos em busca do nosso bem-estar. Eu acho que é uma correria constante. Mas acho que a gente nunca pode esquecer de um detalhe, de buscar a felicidade. Obrigado por assistir o canal, dê um gosto, não esqueçam de tocar o sino e o principal, vamos ser felizes. Até já!